Vamos falar do bolo de Santo Antônio, gente. Nesse fim de semana, então, teve a festa. A gente já mostrou como foi a festa, né? A festa foi bonita, muito bem organizada pela paróquia, uma das festas mais tradicionais aqui em Maringá. Agora, todo mundo sempre fica de olho na questão do bolo, né? De encontrar a medalhinha. Será que muita gente encontrou aí essa bênção do santo casamenteiro? Vamos ver. Bom dia, quem tem bolo é eu. Comigo não falha uma, hein? Aqui a medalha é garantida, ó. Muito obrigado. Pra casar de novo? Não, eu já sou casado. A gente não vem só em busca de um casamento, mas para receber graças, agradecer. Né? E tem muita gente que levou bastante bolo para casa em busca de uma entre as mais de 2.600 delas em meio aos pedaços, para a própria bênção dos familiares ou até das amigas. Tem 11 de 5 pedaços e 3 de 3 pedaços, mas não são todos para mim. Tem uma lista aqui. Tem uma lista para amigos que não podem vir buscar. Aí, já que eu moro aqui perto, vem todo mundo. Veio eu e mamãe para buscar, para levar para todo mundo. Casamento para ela. Tchau, obrigada. Outra filha. Ah, então tem casamento aí. Tem. Já tem. Para as duas filhas. Para duas filhas. Na 23ª edição da Festa de Santo Antônio, fila foi o que não faltou na paróquia na hora de buscar os pedaços de bolo encomendados. Quantos pedaços aqui? Quatro. É, que assim, as vizinhas também pediram para eu pegar, né? Então eu vim pegar e tentar achar a medalhinha. A medalhinha é para quê? É, acho que minha filha que tá doida pra casar. Então ela falou, mãe, pega um pedaço que tem a medalhinha. Eu falei, vamos ver, se tiver sorte. E não é só a filha? Não, não. Tem mais gente? Não, tem mais gente. Tem umas senhorinhas também. Tem quem reservou o bolo para agradecer bênçãos recebidas. O exemplo que Santo Antônio ajudou a minha filha a comprar a casa dela. Final do ano eu pedi para o Santo Antônio, me ajuda, que eles estão pagando aluguel e ela precisa da casa dela. Ele ajudou? Ajudou, é. É para casar? Não, não, já está todo mundo casado em casa. Ah, é. Sim, não, amanhã eu vou fazer 41 anos de casada. Então é para agradecer pelos 41 anos de casada. E também quem encomendou para pedir graças, já que Santo Antônio é também conhecido por ser protetor dos pobres, guardião dos enfermos e santo dos milagres, além de casamenteiro. Para pedir algum milagre? Assim, né? É. Dê muita saúde para todo mundo, né? Tá na expectativa de achar a medalhinha, não? Também, claro. Por quê? Ah, pela devoção, né, que a gente tem no santo e alcançar as graças que ele pode nos conceder também. E a senhora? Casada? Eu sou viúva. E não? Não pretendo. Não pretendo. Quer uma medalhinha para arrumar um maridão? Não. Só saúde mesmo. Tá bom. Quem sabe, não é? A lenda popular diz que comer um pedaço do bolo de Santo Antônio aumenta a chance de se relacionar no restante do ano. E se encontrar a medalhinha, arranja um par na certa. Eu sou sorteira, eu quero casar. Pedi para Santo Antônio. Pedi para Santo Antônio. Né? São quantos pedaços que a senhora pegou? Três. Três, só? Três. Quer casar quem? A minha filha. Quer achar uma medalhinha para ela? Ah, eu quero. Ai, tomara que Santo Antônio ajude ela, né? Já quer um marido. Já. É verdade, quer. Ela quer. E os testemunhos da ação do santo são reais. Tudo gira em torno das necessidades pessoais de cada um, mas também tem do casamento, muitas. E muitos que vêm buscar já vêm em ação de graças por já conseguir o seu Antônio e a sua Antônia na sua vida. E para quem está contando com aquela ajudinha de Santo Antônio, os milagres começaram logo cedo aqui na paróquia. Eram previstos 120 metros de bolo, mas a procura foi tanta que foram feitos 7 metros a mais. De 15.200 pedaços foram para 16.100, ou seja, 900 pedaços a mais para Santo Antônio dar aquela forcinha.
E era cedinho ainda, quando mais da metade do bolo já tinha acabado. A gente já trabalha, praticamente, o pessoal trabalha a semana inteira com os voluntários, uma média de 40 voluntários. Pessoal que faz o turno de dia, outro pessoal vem somente à noite, para no domingo a gente estar entregando isso para o pessoal. Você é voluntário, mas você reservou um pedacinho do bolo de Santo Antônio. Sim, claro. Tem que ficar com um, né? Por quê? Ah, porque é gostoso. E tem que casar também, né? Tamo aí, pra ver se nós acha, né? Namorar e casar. É, namorar e casar. E pra quem não encontrou a medalhinha ou nem mesmo conseguiu encomendar o bolo, o importante é a fé. O essencial e o importante é a fé a Deus, pedindo a intercessão de Santo Antônio. Mesmo que você recebeu o bolo, e você não achou medalhinha, com o bolo que foi abençoado hoje para ser distribuído, você pode fazer sua oração, seu pedido de graça a Deus por intercessão de Santo Antônio, que com certeza ele vai te atender.